Signos que planejam tudo sem falar nada. O que ninguém sabe, ninguém estraga, né, galera? Eu acho assim, a habilidade desses signos é algo muito incrível. Entendeu? Então, você que tem essa habilidade, principalmente se você tiver entre esses três signos, deixa seu comentário aí, beleza? Sempre respeitando os coleguinhas, mas claro, né, os passos que eu sempre falo para vocês, o like para incentivar, verifique sua inscrição e se seus sininhos estão ativados, que tem vídeo todos os dias às 17 horas. Comentário aí, né? Cumprimentando eu os colegas, sempre respeitando a opinião deles. Se você for dar uma crítica, um elogio, e me segue no Instagram, @clausaguilherme, que está aí na descrição, beleza? Então vamos lá. Quais são os signos, né? Top 3 que planejam tudo sem falar nada. Na terceira colocação, começamos com o signo de Sagitário. Sagitário está em terceiro porque ainda dá algumas dicas para as pessoas bem próximas do que quer fazer. Ah, eu tô gostando daquele carro, ou aquele carro ali tá, quem sabe. Ah, eu tô de olho numa casa e quem sabe, né? Isso para pessoas bem próximas. Tô querendo fazer isso, tô querendo fazer aquilo. Então, vai dando algumas dicas. Porém, nada que coloque como certeza absoluta que Sagitário vai fazer, porque hoje em dia a maioria das pessoas, e principalmente essas pessoas de Sagitário, sabem que se você for uma pessoa que fica falando que vai fazer e não dá certo, a pessoa olha você como, né? Ah, esse cara ou essa mulher é muito garganta, só fala demais. Fica querendo ser o que não é. Então o que Sagitário faz? Vai dar umas dicas, mas já tem um planejamento e mais ou menos como deve seguir, o que deve juntar, como juntar, o tempo que vai demorar mais ou menos, um pouco a mais, um pouco a menos, se der sorte ou se esforçar muito, porque às vezes a gente tem que contar um pouco com a sorte em algumas coisas, dependendo do que a gente quer, né, galera? Que existe também a variância dos nossos planos não darem muito certo. Mas no caso de Sagitário, fica quietinho ali. Só vai. Quem é próximo sabe mais ou menos o que Sagitário quer. Mas Sagitário não dá tanta dica assim não, de quando pretende conquistar, enfim. Só dá dicas do que realmente quer. Vamos para a segunda colocação de hoje, dos signos que planejam tudo sem falar nada. Na minha opinião, é um planejamento perfeito. Na segunda colocação, a gente já coloca o signo de Aquário, né? Aí, para Aquário falar alguma coisa, né? Das duas, uma, ou já tem condição, ou já tá meio caminho andado. Por quê? Porque assim, Aquário não vai criar. Aquário não é um signo de criar expectativas. Pro Aquário, a coisa que mais dói é o fracasso. A coisa que mais incomoda é algo dar errado. Porque Aquário sabe da sua potência, sabe da sua inteligência, do seu esforço, da sua ambição. Então, falhar para Aquário é até normal, vamos dizer assim, que Aquário fica triste, mas acha normal, desde que os outros não saibam que Aquário falhou. Mas eu vou explicar por quê. Quando um aquariano ou aquariana decide fazer algo assim e conta para alguém, vamos supor, eu
tem um plano de fazer isso. Às vezes a vida coloca a gente numa situação em que você é obrigado a desistir ou pelo menos deixar esse plano para depois. O que para muita gente é fracasso, para muita gente, ainda mais para um signo tão cobrado igual o signo de Aquário, né, que sempre está pensando mais alto. Aí, o fato da pessoa souber, se uma pessoa souber e falar, se você é tão bom assim, por que você não conseguiu isso? Porque a gente sabe que tem gente invejosa, que a pessoa não pode errar em nada. Uma pessoa de muita qualidade tem que acertar tudo. Um erro que a pessoa comete parece que foi o maior pecado do planeta. Mas na verdade nem sempre tudo que a gente vai fazer dá certo. Até para pessoas assim, vamos dizer assim, superdotadas ou pessoas muito acima da média. Então Aquário, para diminuir essa margem de erro para quase zero, só comenta algo quando está praticamente pronto ou muito caminho andado aí. Signo de postura e inteligência, não que os outros não sejam, né? E o nosso troféuzão de ouro aí, nosso first place de hoje, o topo do pódio, né? Campeoníssimo dos signos que planejam tudo sem falar nada. Quem que vocês acham que está em primeiro lugar aí? Lembrando, galera, que não pula o vídeo para participar da nossa brincadeira. É bom que vocês assistam o vídeo completo, que aí chega mais fácil as notificações para você no seu tablet, no seu celular, no seu computador ou no seu notebook. A plataforma vai reconhecer que você realmente está gostando do conteúdo. Então, deixa aí nos comentários se você adivinhou nesses 5 segundinhos que eu vou deixar aí para vocês. Bora lá. Passados esses segundos, então, o primeiro lugar de hoje nós vamos com o signo de Peixes. Simples e rápido, ou simples e objetivo. Peixes, na maioria das vezes, jamais vai falar para você os seus planos. De começo. Se Peixes falar, tô pensando em mudar para tal país, pode ter certeza que até mais do que Aquário ainda usa uma margem, vamos supor, de 90%, vai. Peixe já estava 99%. Tem que dar algo muito errado para Peixes não ir ou desistir de qualquer coisa que Peixes tenta adquirir ou que queira conquistar. Quando Peixes falar, praticamente já fez, ou já fez e só está falando o que você acha. Eu já ouvi muito pisciano e pisciana perguntar: o que você acha de eu comprar um carro? Aí eu falei assim: legal, poxa, bacana, se você gosta, você tem que comprar mesmo. Não, eu tô falando, mas eu já comprei. Então, assim, existe aquariano que faz isso, mas eu na minha vida eu conheci muito mais gente de Peixes que fizeram isso do que aquarianos e aquarianas. Então, assim, Peixes é aquele signo que tá 99% encaminhado, ou que pensa ou deixa de pensar. Se vê que alguma coisa pode dar errada, Peixes para de comentar sobre o assunto. Isso é legal. Aquário não, Aquário já vai, insiste lá, não, continua comentando. Peixes não. Peixes para de comentar porque sabe que algo pode dar errado, e aí espera mais um pouco, né? Aquele contratempo que der faz com que Peixes fique mais em silêncio. Faz parte de um desses 3 signos ou já se relacionou, né? Conhecem desses 3? Deixa aí nos comentários, sempre respeitando que eu leio e deixo o coração no máximo que eu consigo. Beleza? Agradeço os likes, visualizações, compartilhamentos de vocês e quem me segue no Instagram, @ClauserGuilherme. Um forte abraço do Cal e até o próximo vídeo ou próximo shorts.